Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Pipocando Games. Hoje falamos do que, senhor Gable? Hoje é dia de falar sobre as vezes que os jogos salvaram as vidas de pessoas nas vidas reais. Você acredita nisso? Que as pessoas, os jogos ensinam coisas que podem te fazer salvar vidas na vida real? E eu também aprendi que independente do tamanho que você tiver, Assassin's Creed me ensinou isso. Independente da altura que você tiver, se tiver um feno embaixo... Sim, porque o feno ele tem uma propriedade... Ele salva a vida. É. Rapaziada, e antes de começar o vídeo, eu tenho um anúncio muito maneiro. Você que tava esperando o momento certo pra dar aquela melhorada, pra dar aquela sua upada no setup, um mouse, um teclado, ou talvez um monitor 144, chegou a hora. Agora, a Warrior é a marca parceira aqui do canal. A gente vai trazer os melhores lançamentos e promoções da marca pra vocês. E já tem coisa boa na área. Quer presentear o seu pai com um produto gamer? Ou aproveitar até o dia dos pais pra você comprar um negocinho pra você? Cara, o cupom PAIGAMER tá concedendo 25% de desconto em todos os produtos do site no mês de agosto, valendo pra compras aí acima de R$159. Então, mano, é aquele momento que você queria pra dar aquela melhorada no setup ou pra presentear o seu pai gamer com mega RGB, porque todo mundo sabe que mais RGB é mais FPS, né, velho? E vamos começar falando logo do caso mais recente dessa lista, que aconteceu em fevereiro de 2022, agorinha, quando uma senhora foi salva pelo vício num jogo de caça-palavras, velho. Bom, o Wordly é fenômeno na internet, pra quem usa Twitter viu que depois chegou lá a versão brasileira, lá o... Aí, como é que é? Fraseando. Termo. E só no começo do ano já contava aí com mais de 2 milhões de jogadores diários, isso sem incluir as versões em outras línguas, tipo termo brasileiro e outras versões. Mas, pra uma americana idosa, o game foi mais do que um passatempo divertido, porque acabou ajudando os familiares a descobrirem que um criminoso invadiu a casa dela. Que brisa é essa? Bom, as duas filhas acharam muito estranho o fato da mãe não ter compartilhado os resultados do joguinho, como ela fazia todos os dias, e aí eles desconfiaram que alguma coisa estava muito errada. Aqui. Depois de não conseguirem falar com a idosa pelo celular, pediram pro vizinho dar uma olhada e aí tiveram certeza que algo tinha acontecido, porque o carro dela tava lá, mas nada de resposta. Caramba, cara. Bom, a polícia foi chamada e achou a velhinha trancada dentro de um banheiro no porão, depois de ter passado quase 21 horas sendo refém e ainda ter sido obrigada a tomar banho de roupa com o invasor. Nossa, que bizarro, velho. Banho de roupa com o invasor, por quê? Não, porque provavelmente, tipo, o cara falou, ó, toma um banho aí, eu vou ficar aqui, tá ligado? E aí ela teve que tomar um banho e o cara ficou lá, tipo... Ah, porque ela tava assim. E ela não tirou a roupa, né? Teve Sim. que tomar banho de roupa. Apesar do absurdo e fora o estado de choque, felizmente ela tava bem e o cara foi identificado como James Davis, que foi encontrado e preso no mesmo local. Aí, Tava lá ainda! Por causa do termo! Sorte, ó! Ô, Rolandinho, nunca deixa de compartilhar. Agora eu vou ficar de olho. Nunca deixa de compartilhar seu termo no Twitter, cara. Mas não jogo mais. Vou começar a jogar. Outro dia o André, meu sócio, sumiu? Porque dormiu e esqueceu de carregar o celular? Eu vim lá da Vila Mariana aqui achando que o menino tinha morrido. Bati na casa dele ali. O que você tá fazendo aqui? Eu, como assim que você tá fazendo aqui, cara? Achei que tinha morrido. Eu dormi. Nem só pra jogar servem os chats online dos games que a gente gosta, porque às vezes essa conversa ela vai muito além da gameplay fantasiosa e ajuda a resolver problemas reais dos jogadores. Quem é da época dos MMOs, ela sabe muito bem do que a gente tá falando. Exatamente, foi exatamente o que aconteceu em outubro de 2019, quando um americano chamado Rayleigh Howard, de 14 anos, precisou fazer alguma coisa pra salvar o seu parceiro de CSGO da morte, velho. Caramba! Depois de mandar um "Ei, precisamos conversar" no chat do game, o amigo online recebeu uma ligação do Rayleigh e falou pra ele, chorando muito, que ele não tinha mais nada que fizesse ele ter vontade de viver. Que doideira, mano. Mesmo diante dessa situação delicada, o adolescente não desistiu de ajudar e fez questão de tranquilizar o camarada dele, dizendo que ele tinha muita vida pela frente, tinha muita coisa pra fazer e tal. Caramba, e graças ao herói do FPS, o menino desistiu de se matar, foi rastreado pela polícia e conseguiu ficar suave pra poder voltar a subir o seu ranking no CS. Véio. Porque o global tá aí pra ser, ser conquistado. Mano, tá sem objetivo? Objetivo global. Conseguiu o global? 20 GC. Conseguiu 20 GC? 21 GC. Conseguiu 20 GC. Aí depois vai pro ESEA. Aí Major. É, aí Major vai já fora, fica mais difícil. Nice. Yo, nice knife, dude. Holy shit. Cara, o legal é que os dois nunca tinham se encontrado pessoalmente, o que torna a coisa ainda mais da hora. Tipo, é muito maluco, tá ligado? Primeira vez que eu não vi o Rolandinho na vida, ele tava fazendo cubo mágico lá no aeroporto. Você nunca esquece isso, né? Nunca. Na verdade, não é que foi a primeira vez, foi no final do evento que eu tava fazendo cubo mágico. Bom, outro caso bem parecido com esse aconteceu em 2020, quando uma jovem gamer salvou o amigo depois dele sofrer um ataque epilético. Cala...
Cara, ela contou que os dois estavam conversando por uma ligação, como sempre faziam pra jogar e tal, ou só passar o tempo, quando ele parou de responder e alguns barulhos estranhos começaram a rolar. Que bom que a sensibilidade do Discord não tava baixa. Que sorte, né? Preocupada com isso, a garota ligou direto pra emergência e assim que conseguiu falar com o atendente humano, deu o endereço da casa do amigo. Claro. Que bom que ela tinha o endereço, né? Que bom, velho. Em pouco tempo a polícia chegou por lá e os pais do menino tomaram o maior susto, porque estavam distraídos na sala e não tinham noção do que estava acontecendo com ele no quarto. Justamente, às vezes o moleque tá lá jogando, fechou a porta e tal, tá lá na dele. Mas o importante é que deu tudo certo no final, o garoto se recuperou da crise e passou a fazer o tratamento adequado pra não ter mais isso. E assim como no caso anterior, eles também não se conheciam. Como é que ela tinha o endereço do cara? Ah, mano, às vezes passou, porque ia mandar alguma coisa, um presente um dia, sei lá, uma parada assim, sabe? Sei lá. Em 2016, um menino americano de 11 anos salvou uma família inteirinha de um incêndio, simplesmente porque ele decidiu ficar acordado até tarde jogando Rainbow Six Siege no PlayStation 4. Meu Deus, velho, viu como... Mãe, tá vendo como virar noite jogando às vezes pode salvar vidas? Meu, jogaram também salva vidas. Cara, o moleque foi dormir na casa da tia pra brincar com o primo e acabou puxando uma partidinha online com um amigo de fora da cidade, depois que o amigo dele foi o primo dele foi dormir. Que morava lá, né? Eu era esse cara porque eu não tinha videogame, eu ia na casa dos primos pra jogar. Eu ficava lá de madrugada. Na call, esse amigo perguntou, né, de onde tava vindo um barulho de bip. Não, um barulho estranho de bip que ele tava ouvindo. E sim, galera, era o alarme de fumaça da casa torando. Mano, ó, quando a criança chegou na cozinha e viu que tava tudo pegando fogo, começou a gritar pros tios, né, desesperadamente, e correu pra acordar o primo, não conseguiu acordar e aí saiu correndo da casa. Bom, por sorte, os tios também saíram do imóvel, deram falta do filho e voltaram pra pegar ele. E mesmo tendo inalado bastante fumaça, todo mundo saiu são e salvo e deu tudo certo. And he told me, what's that noise going on in the background? And then I took off the headset and I heard the fire alarm. Cara, mas o bizarro vem agora rolar. Esse não foi o único caso desse tipo. Sendo que existem pelo menos 3 meninos americanos que salvaram suas famílias de incêndio enquanto jogavam, velho. Tá vendo como acordar tarde e virar umas noites vale a pena às vezes? Porque faz sentido, né? Você deixa lá uma chaleira elétrica ligada sem querer, alguma coisa assim. Aí fica lá horas lá, o bagulho torando. O moleque tá lá na sala fritando. Tando. O olho aí, de tá repente, que tá, mano. Fala, não, tá ardendo o olho. Beleza, é fumaça. E onde a fumaça é um bom pão com ovo, já diria o Bok. Os pequenos Taylor e Davian tinham 6 e 9 anos quando alertaram os familiares e impediram todo mundo de virar churrasco. Velho, além deles, a gente também precisa destacar o caso do Jax Wood, que tinha 12 anos e salvou 9 pessoas, mas infelizmente morreu afogado em 2021 aos 19, sendo eternizado aí como herói, velho. Caramba, que história louca. Olha só, a galera fica zoando, né, que aprende medicina, por exemplo, com Grey's Anatomy, né, com Dr. House, mas em 2006 um homem salvou a vida de 2 pessoas com técnicas de salvamento de um jogo. Olha isso! Foi do Sir Surgeon lá? Surgeon Simulator? Será? O cara tava dirigindo de boa numa rodovia da Carolina do Norte quando ele presenciou uma cena violenta e assustadora, cara. Um carro capotou mais de 5 vezes na frente dele. Como é que é o som? Legal. Enquanto a esposa ligava pra emergência, ele correu pra ajudar as vítimas e contou que os conhecimentos usados na assistência vieram do America's Army, que é um game focado em treinamento militar. Da hora! Louco! Mano, o veículo ia pegar fogo, então ele tirou as pessoas que estavam menos machucadas pra fora e depois prestou os primeiros socorros pra outra, que teve alguns dedos da mão decepados no acidente. Então, ele fez de um jeito que, tipo assim, primeiro salva as crianças, mulher, sabe? Aquela coisa, tipo, das ordens certinha. Bom, apesar do ferimento feio, o moço manteve a calma, enrolou a toalha na mão do motorista, pediu pra ele deixar a região elevada acima da cabeça pra diminuir, né, o fluxo de sangue que sai. Então, são coisas interessantes que... O cara aprendeu jogando, aprendeu velho. Jogando. Que doideira. Are video games good for more than just fun? Well, guess what? We're gonna meet a man who used it to help save someone in an accident. That's right. A video game. Help save a life. Agora, esse pra mim é o nível de mini-herói mais louco de todos. Esse é o cara que eu pago pau, velho. É o nosso mini-herói gamer Hans Olsen. Norueguês, hein? Norueguês, que em 2007 ele tinha só 12 anos de idade e usou habilidades de World of Warcraft pra salvar ele e a irmã do ataque de um alce, parceiro. Que porra, mano. Mano. Oi, outra coisa, os alce é uns bichos imensos, é irmão. Imenso, velho. É assustador essa E tipo assim, nos filmes eles são legais, não, tá? Mas eles não são. Eles não acertam você. Eles são pesados. Eles é que o irmão urso com... tem os alce irmão que são... Vem com essa não, irmão. O urso também não é de boa, não. É, não é o irmão urso. É que quem mora na gringa sabe dessas coisas. É. Eles ensinam as crianças. What's he doing? No. O
Os dois estavam passeando por uma floresta bem de boa quando deram de cara com um alce gigantaralhaço que não gostou nada dessa invasão de território e partiu pra cima deles com tudo. Mano, olha isso. Por sorte, o Hans, ele jogava muito WoW. Quem você escolhe pra estar numa floresta com você no ataque de um alce gigante? O Hans. Ele lembrou de usar duas coisas que ele aprendeu no jogo. A técnica de desviar a atenção do bicho enquanto a menina corria e de se fingir de morto pra sair ileso, velho. Mano do céu, o moleque é muito louco, velho. O moleque é muito zica. Botei fé. Provocar é um feitiço, né, do jogo, que é usado pra fazer o inimigo atacar você enquanto outra pessoa foge, por exemplo, e fingir de morto engana o adversário e faz eles ignorarem o personagem que tá caído no chão. Mano, e esse combo deu muito certo na vida real, porque a irmã dele conseguiu sair da vista do animal, que acabou perdendo interesse pelo garoto estirado lá no chão, e aí foi embora também, tá ligado? Ah, não quero esses bichos aqui. Mano, fala se o Hans não é f***. Mano, o Hans é muito f***. O Hans é muito f***, velho. Mano, nossa. Não, incrível, velho. Incrível. Hans, vem tocando games aqui. Aproveitando que a gente já falou de CS nesse vídeo, em 2013, um menino filipino de 12 anos salvou vários amigos graças à experiência dele com esse jogo. Olha aí, as crianças estavam brincando tranquilamente num terreno baldio quando acabaram encontrando algo muito perigoso. Granadas funcionando e que poderiam explodir a qualquer momento, parça. Bom, como ele assistiu os vídeos do CSR, ele já pegou uma, fez uma trivelada. Já bateu aquela smoke. Fez a pop flash pros amigos e eles... Entraram bang. Depois de bangar, entraram B, mano, fizeram bombe. E carro. Escuro, defusa. Papai tá aqui, porra. Mas o garoto já tinha passado muitas horas no Counter Strike, então ele reconheceu os objetos logo de cara e não deixou o resto da criançada chegar perto. Tipo assim, galera, isso aqui é uma granada, aqui, tá ligado? Mano, não. E foi por pouco que o pior não aconteceu, porque um dos meninos do grupo acabou esfregando uma das granadas, tipo, tentando polir o objeto, sabe? Ele tinha pego já e já tava, tipo... É, o pininho em calaca, ele fez... Tuc. Já era. Aí tem que deixar paradinha. Sem o pino é só não mexer. Tá? Você não pode, o negócio não pode sair assim, né? Se sair... Não, ainda... se você tirar o pino, ainda... Se você não mexer... Então, você tá segurando o negócio. É, você tem que ficar, mano... Não pode mais soltar. Se ficar lá pra sempre, vai morrer parado. Depois do alerta, eles contaram, né, pra um dos moradores da área e ele chamou a polícia, que enviou uma equipe especial de armas e tática pra remover os explosivos ali em segurança. É aí, ó. É, eu acho que não é uma boa ideia deixar granada em terrenos onde crianças brincam. Principalmente no quintal, né, de uma fazenda, assim, talvez. Às vezes jogam semente no meu quintal. De repente, brotou! E, mano, louco, velho, pra você ver que como as experiências, como a sua flash... No meio, aquela flecha tá te ensinando. Tá te ensinando alguma coisa, aquela flecha. Games salvam vidas. Pô, aquela flecha de miragem que o Rolandinho faz, que bate no começo do round, quando você tá de terra, que você joga na parede, bate direto aquela smoke pra ir na passagem. Ela é especial. Ela é especial, ela tem uma certa experiência, exige uma certa geometria. E ensinou o Rolandinho, por exemplo, foi graças a isso que o Rolandinho sabe Pitágoras e montou um hotel sozinho com o pai dele. Isso mesmo. Não foi? Fica a mensagem. Do zero, fica a mensagem aí, então... De granadas do CS, arquiteturas incríveis. Beijo pra vocês, a gente se vê no próximo vídeo. Salve vidas. Tchau. E jogue games.